corações bombardeiros. Enfim, o torneio arrepiante chegou ao fim. Esses foram os vencedores: Hard CB, Mel e Silence. Agradeço a cada um que participou do torneio. Obrigado aos patrocinadores, pois sem vocês não seria possível organizar. E enfim, agradeço a Mel, Sasuke e Vitor por me ajudarem na organização. Uau, esse foi o torneio mais arrepiante de todo o Bomber Friends. As jogadas foram incríveis. Obrigado a todos os que participaram. Parabéns aos ganhadores Hard, Mel e Silence. Já estou ansiosa pelo próximo. Um salve ao Hakai 23 e a todos os organizadores. Vocês são hiper mega fodásticos. Oi, gente linda de maravilhosa que eu amo mais que demais. Tudo bem com vocês? Gente, eu tô aqui pra agradecer a todos vocês que participaram do nosso torneio arrepiante. Agradecer de coração a cada patrocinador e organizador do nosso torneio arrepiante, que foi o maior sucesso, tá bom? A gente tá muito feliz e contente por poder trazer um pouquinho de divertimento e alegria pra vocês. Então fiquem ligadinhos e aguardem os próximos torneios que estão por vir. Beijinhos da Ana pra todos vocês. Muitíssimo obrigado, amigas. Sempre que precisar, estarei aqui para ajudá-las. Não esqueça de se inscrever no canal Hakai 23. Papai ama vocês, seus lindos. Oh!